carros deitados abaixo, sinais de trânsito, tudo, placas arrancadas, tudo, isto ficou tudo destruído aqui à boca. Não, neste momento, após decorrer os feridos, e visto que não há mais feridos, estamos neste momento a tentar ver se há pessoas a necessitar de alojamento imediato. Estamos a desobstruir as vias de acesso aqui a esta zona, que já tivemos a fazer corte de árvores e de postes, a retirar postes da via pública, e agora estamos a tirar os carros que estão em cima uns dos outros, estão destruídos, que estão aqui a ocupar a via pública, estamos a retirar estas viaturas todas.